Tudo bem? Hoje eu tô começando hoje. Vem aqui. Oi, gente, boa tarde. Acabei de chegar do meu serviço e agora tô colocando aqui o leitinho das meninas pra esquentar, porque elas vão mamar. Oiê! Oiê! Tô esquentando, filho, mamar. Ai, que gostoso, mãe. Oi, gente, tudo bem com vocês? Acabei de tomar meu cafezinho, comi um pãozinho, dei uma aula para as meninas. Então elas estão aqui, ó, para lá e para cá. Deixa a mãe mostrar a vocês. Tirei aquela roupa do serviço. Oi, Clara. Onde vocês vão? Cuidado, filha. E aí, gente, eu preciso aspirar essa casa. Eu vou aspirar agora aqui a sala, ó. A realidade, ó, elas mamaram. As mamadeiras ficaram aqui, ó. E eu vou dar uma aspirada nessa sala agora, com o aspirador. Porque o tapete tá bem sujo, ó. Tem bastante sujeirinha. E os quartos estão arrumados, né? Que meu marido, ele arruma pra mim, graças a Deus, antes dele trabalhar. Mas sempre fica uma coisinha ou outra fora do lugar do dia anterior. Então eu vou aproveitar. Já vou guardar tudo. Esse horário de verão é muito bom. Porque agora é 6 horas e o sol, ó, tá lá em cima. Mas logo que começa a mudar, agora em fevereiro muda o horário e daí vai ficar mais escuro, né? Daí começa a ficar mais escuro. Eu não sei, teve uma moça aqui do canal que comentou esses dias que lá em Recife, no norte ou no nordeste, eu não sei, se começa a escurecer 5 horas da tarde, é verdade, gente? Eu nem pesquisei. Me falem aqui nos comentários. Porque aqui no inverno é assim, aqui no inverno 5h30, 6 horas, dependendo daquele pico do inverno, já tá escuro. Já tá escuro, porque já chegou a sair do meu serviço, 5h30 já tá bem escuro. Você quer falar com as titias? Tá com saudade? Oi, titia, tudo bem? Eu tô com a cara, brincando. Brincando? O que, que é isso que tá na sua mão? Fala pras titias. Sky? Não sei. Sky? O Hubble. Não sei. Deixa a mãe mostrar a Sky. Ó, titias, a Sky dela, ó. É o helicóptero da Patrulha Canina. Manda beijo pras titias. Tava com saudade delas? É? E você, Clarinha? Tá brincando com a mãe? É, Molly, você tá brincando? Thank you.
Gente, então eu comprei bastante morango, conforme vocês viram. E eu sempre congelo eles nesses saquinhos de Ziploc, quando eu compro assim em quantidade, né? Então, esses saquinhos aqui eu encontrei no Big ou no Walmart, vocês sempre encontram. Então eu sempre congelo um pouco, porque a Sara, ela ama morango. Mas se eu deixar essa quantidade livre, né, ali na geladeira pra comer, acaba que estraga, né? Morango é uma fruta bem delicada. Então eu congelo assim, ó, nessas porções, pra bater uma vitamina, alguma coisa, ó. Eu vou pôr em dois pacotinhos e o restante eu vou deixar ali disponível na geladeira pra ela comer. E daí amanhã ou depois eu bato isso aqui com leite pra elas comerem ou tomarem. Deixa essa quantidade aqui também, ó. Então eu sempre faço isso com fruta, com legumes, abobrinho, o que eu tenho aí que eu sei que vai estragar, eu congelo assim, ó, e é uma ideia legal pra vocês. Olha como que fica. Gente, ó, meu quarto tá bem arrumadinho, eu só deixei umas roupinhas aqui da Sara, porque eu vou dar banho nela aqui agora, ó. Tá tudo organizadinho, o ventilador tá ali porque tá muito calor. Eu só aspirei o chão mesmo, o quartinho da Sara aqui também, o banheiro também, eu só tirei o lixo e joguei um desinfetante ali na privada, a sala aqui tá as princesas. Que eu já arrumei, gente, mas olha a situação que tá. Mamãe, pode sair agora? Não, agora não. Ó, pra cá também, tá tudo arrumadinho. Agora eu vou preparar o jantar. Gente, agora eu vou cozinhar um arroz, tá? Eu já deixei já meu alho aqui, ó, meio que fritando. Mamãe, olha aqui. Gente, agora eu vou então terminar, né, fazer esse arroz aqui. Eu deixei o alho fritando. E agora eu vou dar uma fritadinha nesse arroz, pôr uma aguinha. E vou fazer linguiça calabresa. Vou na air fryer, mas ela tá suja. Vou ter que lavar ela agora. Daí eu vou fazer ela aqui. Eu já mostro pra vocês como que eu faço. Ó, gente, aqui eu fritei bem a calabresa, ó. Daí coloquei a cebola. E aqui pra nós já tá no ponto bom que a gente gosta. E aqui o arroz tá ficando pronto. Menina da mãe. E a princesa da mãe. E a filhinha da mãe? O pessoal tá com saudade de você. Tá com saudade da princesa da mãe. Quem chegou aqui? Não, não. Não, não. Seja o dia dela. Seja o dia dela. Seja o dia dela. Ela tem medo de você, neném. Clara. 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 Tira a mão. E ela foge, né, Chica? Quem é a princesa da mãe? Gente, e olha a hora que é. 7h40 da noite. Eu vou mostrar pra vocês onde o sol está. Olha que céu abençoado, gente. Deus é maravilhoso. Incrível. E o sol tá ali, ó. Já quase se pondo. Gente, então é isso. Cadê? Quem tava papando? Eu vou encerrar esse vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse mini vlog. Não consegui gravar muito pra vocês, mas eu creio muito que vocês vão gostar, tá bom? Um grande beijo, não esqueça de se inscrever aqui no canal, clicar no gostei e ativar o sininho de notificações, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Dá tchau! Tchau! Credo, que séria! Dá tchau pras titias. Tchau! Vem, vem, titias. Tchau!